Divino Rufino está com o pessoal da Polícia Militar. E a gente vai falar sobre um camaradinho aí que tentou fugir da polícia e ainda tentou fazer uma pessoa refém. Como é que essa história terminou? Divino Rufino conta pra gente. Branquinho, confronto ontem à noite por volta das 11 horas em Senador Canedo. Os policiais receberam informações de que tinha uma residência lá onde indivíduos faccionados guardavam armas de fogo. Foram até lá averiguar, adentraram na casa. Os dois homens que estavam lá tentaram fugir e aí aconteceu a troca de tiros. Nós vamos conversar agora com o coronel Dalbian Guimarães, do 27º Batalhão de Polícia Militar, que vai trazer mais detalhes para a gente dessa ocorrência. Boa tarde, coronel. O indivíduo estava armado e atirou contra a polícia. Boa tarde a todos que nos acompanham aqui pela Record. Ontem, por volta das 23 horas, um compartilhamento de informações da nossa agência local de inteligência com a nossa equipe tática lá no residencial Parque Vitória, em Senador Canedo. Nós tínhamos uma denúncia, um levantamento de informações que dois indivíduos faccionados do Comando Vermelho estariam guardando armas para cumprir ali as determinações dessa facção. Ao deslocar para o local, assim que a equipe tentou abordar ali a residência, esses indivíduos tentaram uma fuga. Um deles conseguiu evadir pulando o telhado e o outro que tentou evadir pulando também o telhado e ainda durante essa fuga tentou fazer uma adolescente de uma casa vizinha como refém. Como a Polícia Militar, o nosso tático, já estava ali bem em cima da ocorrência, ele desistiu de fazer aquela pessoa de refém e continuou tentando a fuga. Quando ele estava em cima do telhado, ele trocou tiros com a nossa equipe, que já o havia cercado, e na tentativa de fugir, ele resistiu e atirou contra a nossa equipe, que revidou, e ele veio a óbito em cima do próprio telhado da casa. Esse jovem que morreu no confronto, apenas 23 anos, mas várias passagens criminais. Aproximadamente 23 anos, mais uma extensa ficha criminal. Ele tem duas passagens por tráfico de drogas, porte ilegal de arma de fogo, receptação e outras passagens. Agora a polícia está na cola do outro que fugiu. Nossa equipe de inteligência está monitorando, está levantando informações na tentativa de identificar o outro criminoso que conseguiu fugir. Identificar também onde estão as armas, né, coronel? No fim das contas, vocês localizaram apenas um revólver calibre 38 com esse indivíduo que morreu no confronto. Sim, nós temos sempre as informações de inteligência e é bom ressaltar aqui, Branquinho, que algumas facções criminosas, como PCC, Comando Vermelho, eles tentam se instalar na nossa região. Mas como o combate a essas facções é muito duro por parte da Polícia Militar, nós temos conseguido neutralizar essas facções e não deixar que essas facções criminosas se instalem em nossas regiões. Nós conversamos com o coronel Dalbian Guimarães, do 27º Batalhão de Polícia Militar. Mais uma ocorrência bem sucedida da polícia então, Branquinho. Felizmente, nenhum agente ferido. Um indivíduo faccionado acabou morrendo aí porque optou por trocar tiros contra a polícia. Se deu mal.